Boa noite, seja bem-vindo no nosso programa ABC Debate. Nosso tema de hoje é educação. E nós vamos falar de educação de muito tempo, uma educação da Fundação Santo André, que vai completar 50 anos no próximo mês de junho. 50 anos de qualidade de ensino, uma instituição que começou com uma faculdade que usava inclusive o prédio da Escola Júlio de Mesquita. Com o tempo foi evoluindo e hoje tem cerca de 40 cursos de pós-graduação, 30 de graduação e além da revitalização da escola de primeiro e segundo graus. Aqui nós temos hoje para falar sobre a fundação, nada mais, nada menos, que o reitor da escola, professor doutor Duvaldo Cacalano. Nosso boa noite, professor Duvaldo. Boa noite. É mais fácil chamar de Cacá, meu Cacá. Amigo, meu professor de matemática na minha época de escola. E também o professor José Luiz da Porta, que é coordenador de comunicação, eventos e concursos da Fundação Santo André. Senhores, meu boa noite. Boa noite. Boa noite, Walter. Prazer estar aqui no seu programa. Boa noite a todos os seus ouvintes. Eu falei da qualidade de ensino. Essas pessoas sempre falaram assim, quando tinha a questão que começou mais na minha época de garoto, se falava em educação superior, a gente falava em fundação. Hoje a gente já tem outras instituições que fazem também esse papel do ensino superior municipal, né, como o IMES em São Caetano, hoje o USCS, a Faculdade de Direito em Santo André, mas realmente a fundação foi a pioneira nesse serviço e continua sempre dando essa qualidade, aumentando seus cursos no dia a dia. Nesses 50 anos, o que vocês acham que vale lembrar do que passou e o que tem para esses próximos anos que vai poder oferecer para o corpo docente, discente e para a região, professor? Primeiro, eu gostaria de agradecer ter sido convidado para participar do ABC Debates. As nossas esperanças são grandes. E exatamente neste momento, neste 2012, né, o Zé Luiz, que trabalha junto há muito tempo, esse 2012 é o ano da reviravolta. Né? Estamos na pujança de ensinos de melhor qualidade, não só da nossa instituição, mas os alunos. Né? Aquele que procura o ensino superior está pensando um pouco mais, né? Está relacionando o custo e o benefício de uma forma mais inteligente, né? Porque aquilo que é muito barato ou que é feito muito depressa, cursos de 2 anos, 1 ano e meio, que te dão diplomas aí para você trabalhar como um profissional de qualidade, isto é uma grande farsa, uma grande mentira. E felizmente eu acho que está havendo uma reflexão, até eu diria, dos pais, né? Porque os meninos aí têm 17 anos, 18 anos, né? E os filhos também estão começando a perceber o que realmente é importante para se fazer dentro de uma instituição. O que é importante, o que a instituição precisa oferecer. E nesse ponto nós estamos, este ano é o ano da pujança, né? Nós temos qualidade há muitos anos, somos ex-alunos da Fundação. Aliás, hoje praticamente 65% dos professores da Fundação foram, né? São ex-alunos. Qual foi o curso? Eu fiz matemática, licenciatura em matemática. Eu fiz curso de ciências e com habilitação em biologia. Então, e a fundação está se equiparando, já se equipara a faculdades do ensino público, né, das USP e outras faculdades federais, e PUC, Mackenzie, estamos todos mais ou menos no mesmo nível, com alguns cursos, eu diria, com um pouco mais de pujança. Nós temos curso, né, que está crescendo muito, que os profissionais têm atingido postos assim importantíssimos como profissionais. Né? Então a gente só pode falar bem, esse 2012 foi promissor, né? E a nossa esperança é de que nos próximos 3, 4 anos nós seremos aquilo que éramos, né? Voltaremos a ser aquilo que éramos há uns 10, 8 anos atrás, quando tínhamos 12 mil alunos. Hoje, né? Tem cerca de 8.500. 8.500 por causa das condições do mercado. Professor, né? Como competir, então? A faculdade nem precisa competir, não é esse o objetivo da faculdade. Mas como, né, você mostrar para os alunos que você irando pagar um curso de R$200, que não tem aula de sexta-feira, inclusive, agora me contaram essa história que eu não sabia. Né? Tem faculdade agora, dispensa os alunos na sexta-feira, diz que é trabalho de casa. Na sexta-feira, perfeito, gostei. Como, né, o aluno tem consciência disso hoje, realmente, que ele precisa escolher, ele não precisa só do diploma, ele precisa realmente ter de conhecimento?
Então, Walter, olha, você sabe que o ano passado eu dei uma palestra e o foco era exatamente profissão, né? A parte profissionalizante. O que a escola pode fazer para o indivíduo se tornar um bom profissional? E dentre as pesquisas que eu fiz, tem uma que eu achei assim, muito interessante, né? Foram feitas perguntas para os jovens, que profissão ele gostaria de ser, por que ele escolheria aquela profissão, enfim, várias questões. E uma delas era a respeito do tipo de curso que ele gostaria, né? Então, 92% dos alunos, né, quer dizer, um número assim extremamente expressivo, colocaram que eles querem um curso de qualidade, eles querem um curso que dê uma boa formação para ele, né? Ele quer se formar e ser inserido no mercado de trabalho, mas com qualidade. Então, quando você fala isso para as pessoas falam assim, ah, isso é gozação, porque você vê o pessoal procurando faculdades, como o Cacalano conversou, falou, que a mensalidade é mais barata, que se forma ali em 1 ano e meio, 2 anos, né? Só que tem um truquezinho aí que eu só vou comentar depois, daqui a um pouquinho. Mas, na verdade, é que aquilo se apresenta para o aluno naquele momento, né? Ele não tem uma outra opção e acaba fazendo esses cursos, mas não é o desejo dele. Então, isso é um detalhe importante, né? Que todo mundo deveria atentar. Então, por conta disso, você deve oferecer coisas de qualidade. O que acontece é que, muitas vezes, dentro dessa concorrência, a mensalidade é mais barata, e são 2 anos, mas são 2 anos como você falou. Não tem aula de sexta, agora e de quinta-feira também não. É muito esforço, né? Enfim, então, só que aí eles fazem um curso que, bem utilizado, seria excelente, que é um curso de ensino à distância, né? Esse curso de ensino à distância acaba se transformando num curso que é enganoso. E o aluno vai levando isso. Quando chega ali nos 2 anos, a escola fala assim, olha, você vai se formar, vai pegar um diploma, mas esse diploma para você não vai ter muita utilidade. Você poderia fazer mais um curso aqui, tá? Então ele acaba ficando 2, 3 anos a mais na escola, né? E no fundo ele acaba pagando mais do que se ele tivesse feito uma outra instituição, cujo valor de mensalidade ele sabe no início e sabe o que a instituição vai fazer, porque está tudo ali perfeitamente escrito. Então, a conta que a gente deve fazer, eu sempre falo para o pessoal, é o seguinte. Pega a carga horária do curso, né? Nós temos aula de segunda a sábado, né? Então são 24 horas por semana. Então você transforma isso no ano e vê quanto você paga anualmente. Divide. Pega uma outra escola e faz a mesma conta. Você vai ver que o preço na fundação está baixíssimo, extremamente baixo, né? Porque você tem que fazer o valor da mensalidade ou da anuidade pela carga horária que você estuda. E isso é uma conta que ninguém faz. Então, realmente tem sido uma briga entrar nesse mercado competitivo e mostrar isso para as pessoas. E a gente tem conseguido, graças a Deus, nós temos obtido nos últimos anos aí resultados expressivos, né? Como a gente estava comentando agora há pouco, o curso de Direito que foi colocado esse ano pela primeira vez, né? Já formamos um sucesso, né? Exatamente. Curso de psicologia, que também começamos esse ano. Psicologia também. Também com excelente procura. E a gente está sempre inovando, né? Tentando obter, fazer coisas novas, diferentes também. Professor, eu lembro que quando era garoto, todo mundo sonhava em ser médico, em ser advogado, em ser engenheiro. Hoje, quais são as profissões hoje que as pessoas realmente têm, procuram, não para ter o título, mas sim para saber que tem uma garantia de profissão na vida? Eu acho que o Zé poderia responder assim um pouco mais precisamente, mas eu gostaria de fazer uma colocação. Aqui, eu gostaria de saudar o professor, né, o professor do ensino médio, né? Do ensino básico, né? Tem sido um idealista. Então vai ao encontro do que você está falando. Porque se o professor ganha R$ 1.200, R$ 1.300 por mês, eu até não o culpo por não buscar essa atividade, né?
profissional. Ele tem que ser um idealista. Então, quer dizer, existem algumas profissões que não são procuradas, porque as profissões não são boas, porque a profissão de professor ela é nobre. Eu trabalhei 30 anos no Estado, acho que o Zé Luiz também. Então, algumas profissões, não é que elas não sejam boas, é que elas não são bem remuneradas, né? Então, elas são menos procuradas. E aí isso traz um grande problema para a universidade, que tem o dever, pelo próprio nome da universidade, Instituto de Ensino Superior, de dar este curso para o aluno, para ele poder diversificar. Né? É obrigação nossa, né? Puxar esse pessoal para trabalhar, porque daqui a algum tempo nós não vamos ter professor. Como vão se formar engenheiros, advogados, sei lá o quê? Precisa de professor. E o ensino médio, o ensino básico é fundamental. Para ter uma ideia, você me dá um aluno que fez um bom curso de primeiro à nona série, eu consigo dar para ele assuntos da universidade, porque é uma formação muito importante. Então, é nesse ponto, na base, eu acho que precisamos mais ter um pouco mais de reflexão sobre isso. Quer dizer, os governos, né? O governo federal, o governo estadual, nós está havendo um esforço, muita coisa está se falando nessa proposta, em propostas para dinamizar, para dar um pouco mais de horizonte para o professor. Até agora não tem surgido grandes coisas. Nós temos feito bons trabalhos aqui, né, a respeito nessa área das licenciaturas. Mas por quê? Porque é a área que hoje nós temos que dirigir nossos olhares. Porque ela será um caos. Né? Teremos um caos se o professor não for, se não tivermos professor para essa meninada. E professor, quando dá aula, ele gosta, né? Porque eu lembro. Minha primeira faculdade foi pedagogia, né, para ter uma ideia. Eu também dava aula. Então, onde você fez pedagogia? Eu fiz na FEC. Devia ter feito na Fundação. Era mais perto de casa, né? Então era mais barato também eu sair de casa para ir para lá. Até foi engraçado, porque eu fiz o parquinho no Irineu da Silva, que é dentro do bosque. Sim, depois conheço. Roberto Simons, conheço, depois do Torlone, depois Jorge Street, depois FEC. Aí fui fazer o mestrado em comunicação na Metodista. Eu fiquei 30 anos no Torlone. E foi onde nós nos conhecemos. E depois ainda fui fazer o curso de Direito. Mas por que eu estou dizendo isso? Mas quando a gente entrava na aula, eu falava assim, o professor, eu acho que não é a única das profissões, das poucas profissões, que não tem aquele negócio que eu vou fazer de conta que eu ensine, porque eles fazem conta de mim, eu pago. Não, o professor entra na sala, ele quer ensinar. Professor que também quer ser professor e não tem condições. Né, de má vontade. Mas claro, o professor que entra na sala, realmente, ele tem aquela vontade de querer... Você já fez uma reflexão se nós não tivermos professores? Sim, que coisa. Mas me fala, professor, das profissões hoje, o que os alunos hoje procuram realmente de profissão para o futuro? Olha, Walter, lá na fundação, a procura pelo curso de engenharia foi muito grande, tanto que nossas... Quais são os cursos de engenharia lá? Então, nós temos os cursos de mecânica, com ênfase em mecatrônica, em telecomunicações, engenharia eletrônica, industrial e em telecomunicações. Engenharia ambiental, engenharia de materiais, engenharia de produção e engenharia elétrica. E também, o ano passado, começamos com engenharia civil. Tá? Então, são todas essas engenharias, o primeiro ano é básico. Mas engenheiro civil também foi engenharia civil, agora nós estamos vendo o resultado, porque o primeiro ano é o primeiro ciclo, é para todas. É básico, mas né? Muita gente já foi para civil no segundo ano, então foi um tiro certo, né? E temos professores lá. Né? Sim, não, a instituição foi montada com laboratórios ultramodernos, porque ela é recente, e nós já praticamente no primeiro vestibular nós praticamente já lotamos as classes. Engenharia foi a turma que lotou em primeiro lugar. A administração, a área da administração é sempre uma área procurada, porque o pessoal acredita assim que por meio de um curso da administração ele vai conseguir um emprego mais facilmente numa empresa, numa indústria. Os cursos de informática também têm tido boa procura.
E fora isso, então nós temos os nossos bebês, né, vamos dizer assim, a psicologia que começou ano passado, tem tido também uma procura muito grande, temos turma de manhã e turma à noite, e direito que oferecemos, para você ter uma ideia, o curso de direito foi oferecido depois do primeiro vestibular, fizemos o primeiro vestibular, que é o maior, isso. Depois disso que foi aprovado, e nós... Num tempo menor conseguimos... Conseguimos montar uma turma. Agora, as licenciaturas, como o Cacarano estava falando, é uma tradição da Fundação os cursos de licenciatura. Porque é por meio deles que a gente forma... Aqui na região? Na região. Nós somos a última fronteira ali, resistimos e na administração... Qualidade, né? Os nossos alunos fazem concurso e passam, né? Exatamente. Então é... E na administração do Cacarano tem sido assim chave, assim, quer dizer, manter as licenciaturas, muito embora às vezes a procura não seja muito grande, porque a carreira de professor hoje não está sendo uma carreira bem remunerada. E o jovem se espelha muito nos seus professores quando estão ali no ensino médio, né? Então, mas mesmo assim nós temos conseguido... abrir turma de manhã de licenciatura, né, de química, de biologia, quer dizer, então... Algumas. A gente está conseguindo tentar reverter um pouco, e esse ano foi muito interessante, porque nós tivemos aumento na turma de pedagogia, na turma de letra, uma procura muito grande, né, o ano passado... História também, tivemos história, um aumento. Né, enfim, então a gente acredita que... Estamos esperando um aval aí das nossas autoridades responsáveis pela educação, né, no país. Me fala uma coisa, por exemplo, nessa evolução que a Fundação está tendo, a universidade é uma coisa importante para vocês ou acho que é indiferente chegar nesse ponto? Ah, nós estamos indo para lá. Esse é o caminho. E já no segundo semestre nós vamos fazer uma chamada agora para projetos, e no segundo semestre eu pretendo já... pedir, claro que a gente tem que pedir para a CAPES, né, a instalação de cursos de quais nível que faltariam? Distrito Censo. Quais os cursos que faltam para poder chegar à universidade? Precisa ser quantos cursos? Distrito Censo. Não precisa ser. Okay. Acho que são três mestrados e dois doutorados, né? Que tem que Mas os cursos de graduação nós temos todos já. Agora, de graduação, nós já temos uma estrutura, estamos com o degrau anterior já perfeitamente satisfeito. E se eu for de graduação? E essa questão, nós temos hoje 40 cursos de pós-graduação, é mais que os de graduação? Isso não é normal também? Acontecer já, o pessoal quer a continuidade do ensino que está tendo, né? É porque são cursos assim, muito especializados. E os cursos de pós-graduação são cursos que têm turmas pequenas, né? O número de alunos não é muito grande. E, então, só na área da administração, praticamente... Você tem quase a metade disso. Alguns outros de engenharia e alguns também de licenciatura. Temos cursos, tem tido uma procura muito grande para o ensino para crianças com necessidades especiais, né? Deficiente auditivo. Tá? Então, nós temos dois cursos ali que lotam, são classes grandes, né? Psicopedagogia. Então, há um interesse muito grande, porque hoje o profissional, você sabe, o profissional que não se especializa, a concorrência no mercado de trabalho é muito grande, né? Então ele tem que ter um diploma, e tem que ter um diploma também que represente qualidade. Né? Olha, eu esqueci de falar para o telespectador, você podia fazer pergunta durante o programa, agora só lembrei agora que foi avisado aí, 2379-4733, você tem tempo ainda de fazer sua ligação. Dessa questão ainda, eu lembro que outro dia eu entrevistei o Dr. Monte no nosso programa, e ele falou para nós que uma das principais coisas da vida dele foi ter feito a faculdade de economia. De vez em quando ele aparece lá, não é só ele, hein? Você sabe que isso foi quem me contou, foi um professor do curso de administração, diz que uns alunos se formaram, acho que curso de economia, e foram procurar um patrono. E acharam um patrono, acho que estava... O patrono que eles queriam estava, naquela época, estava fora do país, estava num país sul-americano, não sei qual, mas fora do Brasil. E aí eles convidaram, foram lá e convidaram. Ele era, acho que era diretor da Ford, de um ambiente grande, né? Eu não lembro o que que era. Aí ele perguntou, vocês vieram me convidar porque, por causa da minha função, né? Ou porque eu fui aluno da fundação? Então, são coisas são gratificantes. Olha, honestamente, eu não tenho encontrado um aluno
que eu converso com ele que não tenha sido bem sucedido. Independente do curso. Independente do curso, licenciatura, administração, engenharia. Engenharia é jovem ainda, já temos alunos de engenharia que foram para o exterior. Foram fazer curso no exterior. Então, foram chamados, quer dizer, com bolsa, né? Então... Tem uma história interessante. Às vezes nós reunimos ex-alunos e numa dessas reuniões veio um aluno da Química. E foi um excelente aluno nosso. E hoje ele é chefe de uma divisão de uma multinacional que trabalha com produtos de biotecnologia. Né? E ele é o gerente para toda a América Latina. E ele foi num congresso na Argentina e nesse congresso estava lá o Prêmio Nobel de Química. Um americano que era Prêmio Nobel de Química. Então ele falou, eu vou ter que tirar uma foto com esse cara, né? O Prêmio Nobel de Química, né? Quando que eu vou ter oportunidade novamente? Aí ele foi conversar com o cientista ali e cumprimentou, tá? E aí depois o Prêmio Nobel perguntou para ele, oh, que bacana, que curso, que você fez? Ah, eu fiz Química. Aonde você fez? Ah, eu fiz na Fundação Santo André. Oh, meus parabéns, né? Quer dizer, provavelmente ele nem sabe, né? O americano não sabe... Onde é a Fundação Santo André. Mas ele falou com tanta ênfase, né? Com tanto orgulho, e o cara cumprimentou, né? Então, representa bem esse espírito que o Cacalano está falando, né? Quer dizer, é o orgulho, né? Falou, Fundação, ele falou, eu podia ter falado qualquer outra coisa, ele falou, Fundação Santo André. O senhor falou de prêmio, a faculdade tem recebido diversos prêmios, entre eles o do Santo André. Nós recebemos esse prêmio, aliás, foi com muita festa, né? E na hora que nós fomos citados lá na Sala São Paulo, a gente... Todo mundo olhou, nós gritamos, porque realmente é alguma coisa que você consegue com luta, né? Então, esse prêmio foi porque nós temos um convênio com a prefeitura e fizemos um projeto aí que chama-se Formadores do Saber, né? E é um conjunto com a prefeitura. E o que é esse projeto? Nós fazemos material para chegar até as crianças nos primeiros anos. Material didático. E isso foi um sucesso. Então, nós ganhamos o prêmio entre 400 universidades brasileiras, nosso primeiro lugar, quer dizer, o prêmio que, por apoio, né? O prêmio, quando foi isso? Isso foi agora em novembro do ano passado. Novembro do ano passado, que por causa de um trabalho que é apoio à educação básica, né? Que esse país está precisando muito. Então, nós só escrevemos esse projeto, porque não deu tempo, e ganhamos. Nós concorremos com a universidade lá do Rio Grande do Sul, com a PUC. Então, concorremos com universidades fortes também. Então, para a gente foi um grande orgulho, né? Então, e fora os projetos que a gente tem com a prefeitura aí, e outros projetos que são fomentados pelas agências de fomentos públicas, da IFAPESP, CNPq, né, FINEP. Né? Professor, então nós estamos chegando ao final do nosso programa. Tem aqui, já chegou uma ligação do Caio Martins, mandando um abraço para o senhor. Nosso amigo Caio. Caio, meu grande amigo. Esse mês que você mandou ainda, hein? Um abração para ele também. Que prazer receber um professor. Um abraço também. O Caio Martins, nosso articulista lá no jornal. Tem falta de tempo, eu sei, mas estou esperando o seu artigo desse mês. Ó, tem 15 dias ainda, Caio. Para nossas considerações finais, professor. Vamos chegar. Eu agradeço o convite aqui. E nós temos muito que falar da Fundação durante este ano, né? Até por causa do jubileu e justamente do salto que nós estamos dando. Aliás, nesses anos, a partir dessa gestão, eu só posso agradecer, né? Eu acho agradecer a Deus também, que dá força para a gente superar as questões, e realmente estamos superando com satisfação. E acho que daqui a alguns meses já teremos uma visão, um horizonte melhor do ensino, não na Fundação. Eu espero um horizonte melhor do ensino. Okay. Agradeço, boa noite, muito obrigado. Professor José Luiz. Queria agradecer o convite e a presença aqui no seu programa. E a respeito da Fundação, quer dizer, nesse jubileu de ouro, nossos 50 anos, nós temos uma programação que já está praticamente acertada. E algumas,
alguns eventos irão ocorrer durante o ano, porque é um momento que a gente não pode deixar de fixar a nossa posição aqui na região, né, como pioneira em várias áreas, e isso às vezes acaba se perdendo um pouco no tempo. Então a gente está remexendo um pouco o nosso passado, né, e encontrando coisas assim que a gente precisa colocar a público e para as pessoas saberem, né, os mais novos, pelo menos, o que representou e o que representa a Fundação para a região. Então, eu queria agradecer o convite e estar presente aqui e uma boa noite a todos. E eu que agradeço, na verdade, o prazer é nosso de receber os professor Cacalani, já a segunda vez que vem nosso programa, a primeira vez foi lá na NGT. É um prazer para nós, principalmente eu que fui professor, minha mãe que era professora, então tem aquela continuidade da família. Tenho certeza que você que está em casa teve boas informações aqui hoje. Não esqueça que pior que não ler jornal é ler apenas um jornal. Por isso, leia o jornal ABC Repórter e você vai ter essas notícias e muito mais informações da Fundação Santanderé no site do jornal, que é o www.jornalabcreporter.com.br. E já vou te adiantar a manchete de amanhã. O prefeito Aidan já anunciou que no dia 30 vai inaugurar a UPA da Sacadura Cabral. Mais uma unidade de saúde para você aqui da cidade de Santo André e também para a região. Nós vamos fazer um breve intervalo de 3 minutos e voltamos em seguida com os nossos demais convidados, professor Dr. Filinto Teixeira Martins e o Silvar Silva Silveira, meu vereador, 30 horas, 40 horas lá da cidade de Mauá. Até já, 3 minutinhos. Tudo certo, senhor? Que não ler jornal é ler apenas um jornal. Leia, assine e anuncie no jornal ABC Repórter. 4224-4789. Se você é notícia, foi ou vai ser, ligue para a nossa redação ou mande um e-mail para redação@jornalabcreporter.com.br. ABC Repórter, o diário. www.jornalabcreporter.com.br. Caribe, luz, cor e alegria. Saia do lugar comum. Vá para o Caribe. Você merece viver os fantásticos cenários de lindíssimas praias. Caribe é sol o ano todo. É gente de todo mundo. É música e dança. Há 17 anos, a Sunshot Tour é uma das empresas que mais leva brasileiros a este paraíso. Caribe é com a Sunshot. Sunshot Tour, você no Caribe. Estamos de volta aqui no nosso programa ABC Debate, depois da entrevista com o professor Cacalano, da Fundação Santo André, e o professor José Luiz Laporta, falando do Jubileu de Ouro, 50 anos a Fundação Santo André vai fazer agora no mês de junho. Nós temos aqui a presença agora de dois nobres colegas, advogados, Dr. Filinto Teixeira e o Silvar Silva Silveira. Silvar, vereador da cidade de Mauá. Meu amigo. Mauá, mundo. Já há 20 anos. Que mal há nisso? Todo mal há nisso. Todo mal. Né? É querer ficar sempre o mais tempo com o povo de Mauá. E o Filinto, que é advogado, também foi muito tempo envolvido na política, foi o braço direito do Hermógenes Walter Braz, do prefeito 3 anos da cidade de São Caetano. Boa noite, doutor Filinto. Boa noite, Walter. Parabéns pelo seu programa, parabéns a todo o seu público por ter esse privilégio de assisti-lo.
Walter Brandt foi prefeito por 3 gestões, né? E eu tive o privilégio lá de ser secretário dele num dos períodos, o que me deu, assim, boa parte de tudo que eu sou politicamente. Bagagem. Mas, senhor, já que nós vamos falar agora um pouquinho de política, eu queria falar a primeira coisa aí da questão dos maus feitos. Hoje não se fala mais em corrupção, se fala em maus feitos, né? Mudou. Mal feitos eu falo com a minha filha lá, quando ela faz alguma coisa errada, né? A presidente Dilma agora é mal feito. Então, a presidente Dilma que realmente foi bem votada, entrou de cabeça nessa história. Logicamente, a aprovação do governo Lula ajudou totalmente a sua eleição. E ela veio com essa história de varrer tudo que tem de ruim, mas deu, parece, uma deslizada na questão da ética, do conselho de ética, no momento que o conselho achou que devia de afastar o Mantega e ela simplesmente preferiu afastar o conselho. Aí todo mundo fala assim, pô, ética, parece que a ética é uma coisa que quando tem que valer, não vale. Vale a lei ou vale a ética? Ou não vale nenhum dos dois? Volta. Vale a lei, vale a ética. Nesse caso não valeu. Não valeu por interesses partidários ou políticos. Mas vale a lei, vale a ética. E essa devia ser a regra do Brasil, e nós só vamos chegar a lugar algum se nós nos postarmos nesse critério. Não tem saída. Mas a gente vê assim, sempre é difícil falar. Quando se fala em ética, doutor, na política, as pessoas falam assim, sempre tem um interesse do partido, um interesse da administração, mas o interesse para o povo... É sempre mais difícil. Ó, na verdade é o seguinte, eu primeiro queria te cumprimentar, Walter, queria cumprimentar o colega aqui, doutor, tá, Felimpo. Mas eu queria dizer uma coisa para você e deixar bem claro que também não é dúvida, não tem nenhuma dificuldade de entendimento para a população, para nenhum político, não é? O que acaba acontecendo, na verdade, é uma coisa muito simples. Tudo aquilo que não podia hoje no governo, hoje pode. É uma questão de quem está no poder e quem está fora do poder. É simples, é simples. Quem está fora critica, quem está dentro faz aquilo que criticava anteriormente, não é? E assim vai ser sempre, todos os governos foram assim, serão assim, até que muda a população, até que muda a educação do país, não é? Até que as pessoas tenham aula de cidadania, entenda realmente que é aquilo que é do direito constitucional, saber das questões dos poderes da República, sabe quem pode, quem efetivamente manda no país é o Poder Executivo, é somente a presidência da República, é somente o governador e somente o prefeito, o chefe de executivo. São eles que estão com a caneta na mão, são eles que decidem. Os outros, poder legislativo, poder de legislar, fazer lei e pronto. Mas, na verdade, existe um erro muito grande aqui no Brasil e penso que no mundo, mas não vou falar porque eu não conheço como é que é lá fora. Essa história, não é? E esse jeito de fazer política no Brasil, né? Sair, eu acho que ter mancomunados os candidatos do Poder Legislativo com o Poder Executivo, não é? Eu queria saber como é que o Poder Legislativo vai fiscalizar. Não fiscaliza nunca, nunca. Não é? Eles ficam ali em detrimento do dinheiro público, igual se viu aí recentemente na televisão. Não é? Há aquela questão também do grande empresariado brasileiro, esse que sustenta a campanha política. Não é? Depois dá nisso. Depois de falar em ética, não tem. Nós aqui, não é, doutor? Nós sabemos que é ética, nós somos do direito, ser jornalista, nós conhecemos. Mas nós somos aí, ó, é voz morta. O que, que adianta você chegar e falar isso? Ninguém vai te dar ouvido. Mas tem momentos também que funciona, né? Por exemplo, o Antônio Carlos Magalhães foi um dos que teve que sair correndo do Senado porque ia ser cassado. Então, aquele momento funcionou. Mas o problema é que quando chegou na eleição seguinte, a mesma população colocou ele lá de volta novamente. Então, a culpa não é só do legislativo, nem do judiciário, nem da lei, né? Walter, me perdoe. Mas isso são núcleos de coronelismo, né? Que a proposta aqui é de ética e de boa gestão. Mas numa cidadela como aquelas, eles iam elegê-lo a qualquer instante. Não, mas não é só ele, né? Foi o Arruda, foi o do Pará, o... Mas, doutor, você me perdoe, até o doutor aqui está até com a palavra, eu tenho certeza que ele vai entender essa cortada. Não, mas na verdade, doutor, o que acaba acontecendo é o seguinte, não adianta. O nosso povo precisa ser politizado. Não tem outra história, não tem outra conversa, não tem outro jeito. Você está entendendo? Porque hoje se pode falar de corrupção, pode falar, ó, são corruptos, são ladrões, são vagabundos, são gente da pior espécie. Não adianta. Se o povo não entender, se o povo não tiver condições de fazer uma leitura, não é, na forma
forma que eu te falei, na forma constitucional, na forma de entender realmente o que é política, o que, que é entender, o quanto se paga de impostos nesse país. Mas o povo quer entender? Como? O povo tem que entender isso. Mas ele quer entender? Não, veja bem, eu estava vendo aqui os professores debater anteriormente, antes de nós, não é? Eu prestei atenção, eu estava assistindo o programa aqui, não é? Precisa, e há uma necessidade imperiosa, de um grande investimento na educação, não é? Não assim, ter aula até quinta-feira, liberar os alunos quinta-feira para balada, liberar para sexta-feira. Tem que aumentar a carga horária, tem que ir realmente para cima. Agora, a questão de querer, o aluno querer ou não, é o seguinte: se você tiver bons professores, tiver pessoas ali ensinando, as aulas são gostosas. São deliciosas, pessoal. Aprende, quem que não gosta de aprender, não é? E sempre dizendo, precisa ter aulas de cidadania. A pessoa tem que entender política. Política é bonita. É moral e cívica, lembra de moral e cívica? Claro, claro, puxa vida, não é? Moral e cívica. Política é bonita. Política é coisa linda. Jesus foi o maior político do mundo. Foi um grande socialista. O que nós temos aqui no Brasil, na sua grande maioria, doutor, o senhor vai concordar comigo, tenho certeza, nós temos politicalha. Nós temos bandidos. Nós temos gente da pior espécie, entendeu? Quadrilhas governando o país. É questão. Quer dizer, governando o país, estados e determinados municípios. Essa que é a grande realidade. A facilidade do discurso acaba convencendo muito fácil, né? Até os dois são dois grandes oradores. Até lembro o Filinto fazendo. Ah, eu lembro. Fazendo doutor, júri, realmente, né? É uma brincadeira, né? Porque ele acaba dobrando até o. Convence. O convence mundo. Até o outro lado. Eu lembro da gravatinha. Me fala assim, não é a mesma coisa quando vocês estão lá, esse convencimento que faz, por exemplo, na hora do tribunal, não é o que o político faz na questão da hora que ele vai para a tribuna ou vai para a campanha? Não, deixa que eu responda. Como você defende, por exemplo, uma pessoa que não. É, que você sabe que é culpado, mas você é obrigado a defender para ela ter menos. Uma carga pior, né, de cadeia. Uma pena assim, menor. Uma pena menor. Então, eu costumo dizer às pessoas que me fazem esta indagação, pelo número de júris, eu costumo dizer que, na verdade, eu sou médico legista. E eu estou lá para cuidar do cadáver. Eu não posso me furtar a isto. Mas no júri, presta atenção, você exerce uma função técnica, profissional. É assim que o profissional deve se comportar. Não pode ser diferente. Na política, hoje, eu posso dizer isso de cátedra, e você é um pouco de minha testemunha, na política está faltando gente, está faltando homem, está faltando seriedade, está faltando dar ao povo aquilo que ele necessita, como diz o colega. Necessita de escola, necessita de ensino básico, para não, no final, como disse um prefeito de uma região nossa aqui, que o eleitor vota naquele que lhe der a última pinga. Isso é um absurdo, Walter. Olha, se você me permite, eu até cumprimentar o raciocínio do doutor, eu também já fiz vários júris, não é? É o seguinte, o júri é uma instituição bem interessante, porque desde a época do Jesus não mudou nada, não mudou nada. Na época foi um júri aberto, na época de Jesus, chamaram o povo lá e falaram, vamos julgar, não é? E deu no que deu, não é? Vox populi, vox dei. A voz do povo é a voz de Deus, mataram Jesus e sambariloge. Não mudou nada. Na verdade, o pessoal fala, por que o corpo de jurado não tem que ser advogado, não tem que ser médico? Não, não pode. É o povo que tem que julgar os crimes cometidos ou atentados contra a vida. Então, a questão mais interessante é quando a população fala, puxa, como é que o advogado vai defender o caso da Eloá? Como é que o advogado vai defender o caso Nardone? Não, o advogado defende o direito, não o bandido. O advogado defende a imposição da pena justa, correta, não em bandido. E às vezes a população esquece que amanhã, né, o filho dele pode estar sentado no banco do réu. Você está me entendendo? Então é um direito constitucional. Eu tenho constitucional. Um caso desse no escritório. Eu tenho de um crítico. É interessante isso aí. Eu tenho de um crítico veemente, onde um parente dele se viu nessa situação. Ele mudou radicalmente. Aí ele passou a entender que nós, advogados, enquanto advogados, defendemos, como ele diz muito bem, o direito. E às vezes buscando até uma pena menor para o acusado. Agora, isto é diferente de política. Política, quando o caboclo é bandido, ele vai ser bandido a vida inteira. Não vai mudar nada, Walter.
Olha, você que está em casa pode participar do programa, fazer pergunta aqui para os nossos convidados. Para mim não, hein? Só para os dois, não me bota em fria. 23794733. Doutor Silvar, o senhor tem um diferencial, que o senhor falou assim, de educar o povo. E o senhor acaba fazendo isso no seu dia a dia. Lá no seu escritório, eu sei que o senhor reúne as pessoas diariamente e acaba mostrando para as pessoas a questão da cidadania, a questão até dos impostos, né? Às vezes a pessoa paga a conta da Eletropaulo, lá como eu estava falando, mas não sabe quanto tem ali do valor do imposto. Essas pessoas, quando saem de lá, elas são multiplicadoras hoje do que o senhor estava falando? São. Na verdade, nós temos um auditório na nossa empresa, não é? Onde nós formamos milhares e milhares de agentes multiplicadores. Num primeiro momento é quanto às drogas, né? O trabalho é que já está chegando, avizinhando os 30 anos que nós estamos fazendo isso. E a outra parte é naquilo que eu sempre dei aula em direito constitucional, não é? Então a gente fala a respeito de cidadania. E uma das coisas mais interessantes é mostrar para a população o quanto que ele paga de imposto numa conta de luz, porque todos têm no bolso, na água. Imagina, você pega a cidade de Mauá, por exemplo, né? Cobra-se 100% do valor da água, como se fosse esgoto. E não tem tratamento de esgoto. Isso é um verdadeiro absurdo. Não tem sentido isso. E como a Câmara se põe nessa questão? Não, aí você veja bem. É que eu falo o seguinte. Eu conheci um rapaz, que era político no interior, que ele dizia o seguinte. Olha, nós somos maioria. Então você que é minoria, você chia. Eu vou pitar um cigarrinho e depois a gente vem aqui votar. O que acontece hoje de maior é o seguinte. Eu sou oposição. Eu não tenho nada a ver com o prefeito. Eu sou oposição. Então... quer dizer, eu vou chegar lá, falar, não tenho voto. Então eu prefiro reunir as pessoas do nosso auditório, explica a situação, está tudo certo, não tem problema nenhum, e eles vão entender. Né? Vão entender? Não, eles entendem a situação. Essa que é a grande realidade. Mas, né? Por exemplo, quem não tem maioria hoje, não pode, quem tem, inclusive, o diploma de advogado, não fica mais fácil, por exemplo, fazer essa denúncia no Ministério Público? É uma forma de você, já que você não consegue votar a maioria na Câmara, você vai buscar outro poder para tentar empurrar... né, conseguir conquistar esse direito. Perdão, fala, doutor. Fala. Deixa eu só concluir então esse raciocínio, se o senhor me permite. Se o senhor me permite. Na verdade é o seguinte, olha, é aquilo que eu falo, os três poderes da República, não é? Os três poderes, o executivo que está lá, aqueles que eu disse, o presidente da República, o governador e o prefeito, o legislador, os vereadores, deputados, etc e tal, nós temos um outro poder, onde é a nossa praia, né, doutor? Onde a gente briga. Judiciário. Né? É o poder judiciário. Está o juiz lá, e muitas vezes confundido que Ministério Público é do Judiciário. Não é, não tem nada a ver, ele é quase que tão poder aí, mas ele é do Executivo. Mas você tem razão, sempre que nós não conseguimos as coisas na Câmara, nós distribuímos ações lá, ações não, não é? Pelo menos denúncia lá no Ministério Público, para que ele ofereça a denúncia, para que ele ajuize a ação junto ao Poder Judiciário. Mas várias vezes, aliás, só para não esquecer, na última vez, da penúltima eleição, não é? O prefeito atual não conseguiu fazer o sucessor por conta da cassação da candidatura imposta pelo judiciário por conta disso. Quer dizer, se você não consegue fazer o que tem que ser feito na Câmara, faça-se no Ministério Público ou até mesmo no judiciário. Perdão, doutor. E complementando o raciocínio, existe hoje algumas ações próprias em que entidades podem representar a população, né? Nós temos aí ação popular, a ação civil pública regida, que pode ser proposta pelo Ministério Público ou por algumas associações com certa especialidade, é difícil. Mas é difícil, às vezes, você fazer chegar ao povo esta mensagem. Ele tem o privilégio de ter um auditório, tem o privilégio de ter essa oratória maravilhosa, estar num local que eu já não teria em São Caetano. Eu não tenho público de São Caetano semelhante ao dele. Mas, assim mesmo, mesmo não sendo, você não estando propondo uma ação, que você não pode propor como pessoa física, você é advogado, encaminhando as pessoas, você tem meios de tentar levar isso ao judiciário ou à autoridade competente, através de requerimentos, mas através de denúncia. Mas a denúncia pode levar ao Ministério Público, né? Sim, mas ela tem uma forma. Se você levar uma denúncia vazia, sem um conteúdo, ela não vinga. Você precisa levar elementos preparatórios, ou melhor, elementos preparados que você conduziu antecipadamente. Se você levar uma denúncia por ouvir dizer, você acaba passando papel de bobo. Então,
algumas pessoas têm o privilégio de se fazer acompanhar de um bom profissional e conseguem com isto levar elementos próprios para que o promotor possa fazer uma denúncia, ou melhor, possa fazer uma... Até hoje eles têm um inquérito civil, que eles fazem uma apuração. Eu particularmente não concordo muito com esta apuração, que eles se sobrepõem ou tentam se sobrepor ao Poder Judiciário ou à Polícia Judiciária, mas eles têm esta medida que eles mesmos podem fiscalizar ou tentar investigar. Mas o povo ainda não se apercebeu disto, ainda as associações é que tentam fazer isto, o debate como faz o colega lá na cidade dele, o povo a rigor não se apercebeu. De 88 para cá, o povo teve uma noção muito grande dos direitos constitucionais, e ele clama por isto, mas não tem um conhecimento. Ele clama porque ele ouve na televisão, busque seu direito, vá ao PROCON, mas ele só sabe este genérico, ele não sabe colocar essa necessidade. Se ele soubesse que fosse um povo, digamos assim, mais respeitado por conta do executivo, não do legislativo, que desse meios, nós teríamos um outro povo com uma outra condição. Mas não temos, vai demorar muito. Se você me permite, é assim, em outras palavras, que nós falamos bastante no nosso auditório, é o seguinte. Primeiro, não ganha o processo, não ganha uma causa quem tem o direito. Não existe isso aí. Não é o fato de você ter o direito que você vai ganhar uma causa. Ganha-se o processo, ganha-se a causa, quem prova o direito, que é muito diferente. Então você tem direito, se não tiver testemunha, não tiver documentos, perícia, etc. e tal, não vai virar nada, você vai perder. Esse é o primeiro aspecto. Mas uma outra coisa interessante que nós falamos para os nossos convidados lá no nosso auditório, é o seguinte, a melhor coisa que tem para o cidadão, a melhor coisa que tem para o pobre a nível de direito é ser processado. Por quê? Processo é um instrumento de direito. Não surge o nome no mais das vezes. Veja bem, na dúvida você tem que falar para a pessoa, me